Mr. Baralho, pra mim, por favor. Seguinte, a gente vai fazer uma escolha de uma carta, depois de você misturar o baralho. Mas a gente vai fazer uma escolha diferenciada. Eu quero que você selecione 10 cartas. 10 cartas de forma aleatória e coloque aqui na mesa. Ou melhor, eu vou passando e você vai tocando nas cartas. E depois, entre essas cartas, a gente vai ficar apenas com uma. Você vai entender como que vai funcionar. Isso é mais ou menos assim, ó. Vai tocando em uma carta, a carta que você quiser. E a gente vai selecionando. Sim, tanto faz. Isso, eu vou colocando de lado. Né? Isso pode ser. Pode pegar essa aqui também, não tanto quero. Faz. Pode pegar alguma outra carta. Isso, vai pegando as cartas. Você tem alguma carta favorita? Tenho. Então não pega ela, que é muito óbvio. E também não pega a minha, que eu sei que você sabe. Ah, já peguei. Já? Então tira, substitui. Senão vai parecer que eu tô te induzindo a escolher as cartas. Isso, vai pegando as cartas aí. Pega mais uma. Que a gente vai fingir que as cartas é meio que um relógio. Você vai entender. Mais ou menos assim, ó. Juntar as cartas que você mesmo selecionou. E a gente vai meio que montar um reloginho aqui com as cartas. Mais ou menos assim. Vou colocar uma carta aqui, outra aqui. Outra aqui, aqui, aqui. Acho que não vai ter espaço. Mas a gente tenta. Mais ou menos assim. Consegue ver mais ou menos um reloginho aqui? É, mais ou menos. Mas dá pro gasto. Tá bom assim. Seguinte, aqui temos algumas cartas e, como eu disse, entre essas cartas a gente vai ficar apenas com uma. Então, quantas cartas tem aqui? 10? 11? 11. Então, pensa em um número entre 1 e 11. E pode falar. 8. 8? Não é muito óbvio? Porque 6, eu sei que esse é o número da sorte. 6. Quer trocar de novo? Não. Não, 6. 6. Certeza? Tem. Ó, talvez. Quando terminar essa então, mágica. 10. 10. Quer trocar de novo? Não, 10 é o outro número da sorte. Outro número, mas aí é muito óbvio. Não, mas é 10. 10, é. Certeza. É. Tá. Então é o seguinte, a gente vai contar as cartas, o número que você falou, no sentido horário. É assim ou assim? Assim. Assim, sentido horário. E sempre que na carta que cair, equivalente ao número que você falou, a gente vai eliminar essas cartas. Por exemplo, foi o número? 10. 10, não quer trocar? Não. 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caiu nessa? A gente elimina. Eu vou deixar ela virada fácil pra cima, tá? De novo, número 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poxa, vai cair sempre no anterior? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Legal! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então vai ser mais rápido, né? Então a gente vai eliminando tudo isso daqui, ó. Até sobrar apenas uma carta. Certo? Então a gente eliminou o 9 de espadas, o 4 de copas, o ás de copas, o ás de espadas, o ás de paus. Nossa, quanto ás pegou? Então a gente eliminou todas essas cartas, sobrando apenas uma. Correto? Você selecionou as 11 cartas, as cartas que você quis. Você falou o número, a gente foi eliminando a carta e sobrou apenas essa. Não sei se você percebeu, mas desde o início da mágica tinha uma carta aqui virada face para baixo. Que eu não mostrei pra você qual que era. E eu nem sei se você viu eu colocando a carta ali. Você viu? Não? Não. A carta que eu peguei foi exatamente o 4 de ouros. Vê a carta que sobrou. Exatamente. O 4 de ouros. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje eu ensinarei a mágica que vocês acabaram de assistir, que é uma mágica muito, mas muito fácil de ser feita. Mas antes de irmos pro tutorial de hoje, caso vocês estejam pensando em comprar um baralho para você realizar as mágicas que eu ensino aqui no canal para vocês, passe no primeiro link aqui embaixo na descrição, que é o site da Cogicard. Por enquanto, até o final desse mês, se vocês utilizarem o cupom EUC15, vocês terão 15% de desconto na compra de vocês, de qualquer produto que você comprar lá no site. Então aproveitem para comprar o seu baralho agora, antes que o mês finalize, pois quando o mês acabar, esse cupom de desconto será abaixado, certo? Então aproveitem agora, passo no primeiro link aqui embaixo na descrição e compre o seu baralho para você realizar seus efeitos de mágica e os seus floreios de cardistry. E agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial da mágica de hoje.
Galera, a mágica de hoje é uma mágica muito fácil e bem tranquila de ser realizada, porque nela você simplesmente faz um force. Então a mágica é basicamente um force, você induz o seu espectador a selecionar uma carta. Então, como vocês viram na performance, antes de começar a mágica, você vai escolher uma carta aleatória de algum outro baralho e vai deixar de canto. Então, digamos que eu tiver selecionado essa carta aqui, certo? O resto do baralho a gente descarta, e essa carta aqui é a carta que a gente vai forçar no outro baralho. No caso aqui foi uma dama de paus. E você vai deixar essa carta o tempo todo de canto, não precisa contar para o seu espectador, ou se você quiser, você pode falar que aquela carta ali é uma previsão para mágica. Essa é uma mágica legal para você fazer com cartas iguais, ou seja, uma carta de um baralho e uma outra carta de um outro baralho. Mas se vocês não tiverem dois baralhos, vocês podem realizar com as cartas gêmeas, que é a carta da mesma cor, do mesmo valor, mas do naipe diferente. No caso aqui, a carta gêmea da dama de paus é a dama de espadas, que é a outra dama preta. Então, no começo da mágica, você vai deixar a carta de canto e vai entregar o outro baralho para o seu espectador misturar. Ele misturando ou não, não vai fazer diferença nenhuma. Por quê? Porque agora você vai selecionar 10 cartas. Na verdade, você diz para o seu espectador que a gente precisa selecionar uma carta, mas para que a escolha seja realmente aleatória, a gente pede para que ela selecione 10 cartas e depois a gente vai eliminando essas 10 cartas até sobrar uma carta só, que no caso seria a carta que o espectador iria utilizar na mágica, certo? Depois de dito isso, o que vocês vão fazer? Você vai passar as cartas assim, com elas viradas face para cima mesmo, e vai pedir para o seu espectador pegar essas 10 cartas. Preste atenção, eu falo para o espectador pegar 10 cartas por questão de segurança. Por quê? Porque você precisa induzir com que o seu espectador pegue a carta equivalente à da previsão, certo? Então, o espectador precisa pegar a dama de paus desse baralho aqui. E como que eu faço isso de uma forma sutil, com o espectador olhando para as cartas? Eu simplesmente falo, bom, você misturou o baralho e agora a gente precisa selecionar 10 cartas de forma aleatória. Então, sei lá, eu vou pegar algumas cartas, você vai tocando nas cartas que você quiser, isso, vai tocando nas cartas e a gente vai simplesmente pegar algumas cartas aqui do meio. Você quer wise? Pode ser, pode pegar essa carta aqui também. Isso, me ajuda a pegar até a gente separar 10 cartas. Pronto, eu já peguei a dama de paus aqui. Então, eu mesmo pego a carta pelo espectador. Eu peço ajuda pro espectador para ele me ajudar a separar 10 cartas. Eu não simplesmente peço para que ele pegue 10 cartas, porque senão ele vai querer escolher carta por carta. Na performance, eu cometi esse erro. Eu fiz com que ela quisesse selecionar carta por carta, então eu tive que fazer um classic force para que ela tocasse na carta do force. Então eu forcei com que ela pegasse uma carta para depois forçar com que ela selecionasse aquela carta de novo. Então eu tive que improvisar na performance para que ela selecionasse a mesma carta duas vezes. Mas vocês podem fazer da maneira como eu acabei de dizer. Você vai simplesmente falar, bom, eu preciso da sua ajuda para selecionar 10 cartas. Então, sei lá, vamos pegando cartas aleatórias aqui, pode ir tocando em algumas cartas e a gente vai pegando isso. Você quer esse aí, 10? Ou 3? Sei lá, tanto faz, vai tocando nas cartas e a gente vai pegando. Então pronto, só de fazer isso aqui eu já peguei a dama de paus, certo? Mas na mágica a gente não utiliza só 10 cartas. Eu falo pro espectador pegar 10 cartas por questão de segurança. Para caso dê errado esse início de mágica, onde você tenta pegar a carta, tenta induzir o espectador a pegar a dama e não consiga. Por quê? Porque aí no final, caso você já tenha pego as 10 cartas e o espectador não pegou a carta do force, você fala, bom, mas, ou melhor, eu vou separar as cartas assim como se fosse um relógio. Então eu vou pegar mais uma carta só para o relógio ficar mais completo. E aí você pega a carta do force, certo? Então aqui eu peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... E pronto, 11 cartas, certo? A única coisa que você precisa fazer é pegar 11 cartas e entre essas 11 cartas precisa estar a carta do force, que é a carta equivalente à carta da previsão. Então pronto, depois de separadas as 11 cartas, vou até conferir aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 cartas. O que você precisa fazer agora é controlar a carta da previsão, né? A que tá aqui no baralho, que é a dama de paus, pro topo do monte. Então é bem simples fazer isso. Você fala, bom, você selecionou essas cartas, lembrando que você foi selecionando uma por uma, certo? Certo. Pronto, eu procurei a dama e passei ela pro topo. Bem simples, ó. Vou até misturar aqui para deixar a dama em um local mais aleatório, para mostrar que é bem simples fazer isso daqui, ó. Pronto. Vai chegar no seu espectador e vai falar, bom, a gente foi separando as cartas e você pegou as cartas que você quis, certo? Certo. Pronto, controlei a dama pro topo novamente. E depois, se você quiser deixar a mágica mais impossível, você pode fazer algumas embaralhadas falsas, mais ou menos assim, mantendo a dama no topo do baralho, né? Que é simplesmente você fazer isso daqui, ó. Você simplesmente mantém segurando a carta.
Você com esses quatro dedos aqui, ó, você segura as cartas e simplesmente mistura as cartas de cima, mantendo a dama sempre no topo. Aqui, ó. Por que você precisa controlar a carta para o topo? Porque essa mágica se baseia em um force matemático utilizando dos números primos. Então você precisa pegar 11 cartas e depois distribuir as cartas de uma maneira como se fosse um relógio. E depois fazendo a contagem, a última carta que sobrará, né, sempre será a carta do force. Mas para que esse force aconteça, a carta do force tem que ser a última da sequência. Vocês vão entender. Ó, eu coloquei a carta do force aqui embaixo. O que você precisa fazer é montar uma espécie de relógio, mais ou menos assim, um relógio improvisado. Aqui, ó, da maneira como vocês estão vendo. Tentam me copiar aí enquanto vocês tentam realizar esse force. Mais ou menos assim. Perceberam que a carta do force foi a última da sequência? Que é essa daqui, ó. Ela foi a última a ser colocada durante toda a sequência. Aí você fala, tá, mas como que eu vou fazer isso se você mandou a gente colocar a carta no topo do monte? Bom, se eu sei que a última carta da sequência é aqui, é só eu começar por ela. Então, ó, a carta do Force vai estar aqui no topo. É só eu começar por ela. Coloca a carta aqui e depois eu continuo montando o relógio de forma bem natural. Mais ou menos assim, ó. Você vai simplesmente distribuir as cartas. E novamente, a carta, se for fazer a contagem, seria a última da sequência. Então, caso vocês achem mais fácil, ao invés de você controlar a carta pro topo, igual eu estava ensinando aqui para vocês, vocês podem controlar a carta pra base. Porque aí é só vocês montarem o relógio, que obviamente a carta do Force será a última carta da sequência. Aqui, ó, a dama, a última carta da sequência. E pronto, depois de montado o mini reloginho, a única coisa que você precisa fazer é pedir para o seu espectador falar um número. E não importa o número que o seu espectador irá falar, sempre vai cair na carta do Force. Então o espectador pode falar qualquer número entre 1 e 11, porque só tem 11 cartas aqui. E é importante que você comece a contagem sempre pela carta do topo no sentido horário. Certo? Você não vai começar a contagem por essa carta aqui, nem por essa. Você vai sempre começar a contagem por essa carta aqui. Então, digamos que o espectador tivesse falado o número 6. Você vai contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sempre no último número da contagem, você vai virar a carta equivalente. Certo? E depois você continua a contagem a partir da carta que você virou, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E continua. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E você vai fazer isso com todas as cartas até sobrar apenas essa daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E a última carta, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E pronto, eliminou todas essas cartas, sobrando apenas a carta do Force. Vamos fazer mais uma vez para que não haja dúvida. É uma mágica bem fácil, bem simples, que não precisa de técnica nenhuma. É simplesmente pura interpretação, pura apresentação. Então, se vocês preferirem, você pode deixar a carta na base, como eu falei, e montar o relógio. Então, pronto, monta o relógio mais ou menos assim. Depois você vai pedir para o seu espectador falar um número entre 1 e 11. Então, digamos agora que o espectador tivesse falado o número 8, certo? Vou contar, ou melhor, número 9, para ficar um número ímpar dessa vez. Vou contar aqui, ó, sempre pela primeira carta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lembrando que é sempre no sentido horário, certo? Sempre da carta de cima para a direita, nunca da carta de cima para a esquerda. Continuando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pronto, novamente sobrou apenas a carta do Force. Então vocês podem utilizar desse Force para vários outros tipos de efeito e vocês também podem realizar esse efeito aqui. Ao invés de deixar a carta solta em cima da mesa, você pode deixar essa carta aqui como previsão invertida no meio do baralho dentro da caixinha. Então você pede para a pessoa selecionar a carta e depois você fala que tinha feito uma previsão deixando uma carta invertida no meio do outro baralho. É uma outra saída que vocês podem fazer também para realizar a mágica de hoje. Galera, espero que vocês
vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueçam de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. E não esqueçam de passar no primeiro link aqui embaixo na descrição e utilizar o cupom de desconto EUC15 caso vocês queiram comprar o seu baralho lá na Cogicard. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.